ventania, gente! Que ventania! Chegamos! Olá, tudo bem com vocês? O que você estava fazendo? Hein, cara? Tava. Não! Tu tava andando de? É, viciadinho em moto. Parece até o pai dele. Não, gente, já andou. Agora o pai vai trabalhar um pouco. Tu vai comer, então vamos lá. Vamos. Tá com fome. Estão pulando as carpas. Volta. É. Hoje eu estou fazendo um serviço que não precisaria ser feito. Mas vamos lá. O que aconteceu? Ontem era terça-feira a gente vai para Passo Fundo do Balcão na fisioterapia. E aí nós precisávamos secar um açude de carpa colorida, carpa koi, né? Então eu mandei lá no grupo, ó, sequem um açude e larga as carpas no tanque 1, que daí quando eu chegar em casa, ou no dia seguinte, né, no caso hoje, eu seleciono elas. Separa tamanho, as qualidades, normal, né? E aí foi o que eles fizeram, secaram o açude. Porém, quando eu falei, era de noite, e eu não lembrava que esse tanque 1 aqui, ele tinha carpa capim, eu na minha cabeça ele tava seco, não tinha nada. Nem água não tinha. Então, ia botar encher e largar as carpas e eu ia pegar. Porém, ele tinha e tem carpa capim aqui dentro. Então, chegaram aí, secaram o açude e vá os peixes pra dentro. Tudo misturado agora. Capim com carpa colorida. Daí eu tenho, aqui eu já separei, né? Tava colocando na tela, as duas junto. Carpa colorida e koi, tudo aqui. Depois eu tenho que classificar essas ainda. E as capinhas eu botava num balde e já levava no tank set. Então é assim que eu tô fazendo. Eu disse um serviço que não precisava ser feito, mas fazer o quê? Vambora. Vamos fazer. Bateu até um cascudo aqui dentro da tela. Ficou. E é peixe, minha gente. É peixe. Mais um lotezinho. Tô pegando ali do tanque, largando aqui pra selecionar. E ainda não sequei ali o tanque. Vou ter que chamar alguém pra me ajudar a secar. Que o restinho é difícil de pegar nos cantos por causa do cano lá. Daí tem que pegar lá na saída. Ó, aqui o cara vai passando a peneira. Só carpa capim, coloca no balde. As outras vai pro lado. Ó, mas tem cada carpa linda aqui que tá louco. Amarelona. Que coisa linda. Tem umas véu bonitas. Corraco também. Coisa mais linda, olha. Olha só. Essas aqui eu adoro. São muito lindas. Bonita mesmo. Olha, tem umas grandonas. Olha aí, Yotsuri. Passou uma. E assim seguimos a seleção. Ah, show. Aproveitando e respondendo, se eu não me engano, ontem alguém comentou no YouTube que não entendeu qual a diferença de uma carpa colorida para uma carpa koi. Sendo que são o mesmo peixe, filho dos mesmos pais. Seria mais ou menos igual uma seleção genética de qualquer animais.
cada animal tem a sua peculiaridade ali, o que torna ele um exemplar único, vamos dizer assim. Por exemplo, um passarinho, não entendo nada de passarinho, mas vamos supor que as penas, o jeito das penas dele vão dizer se ele é um passarinho que ele vale muito ou vale pouco. Uma ovelha, se a lã dela é bem uniforme, é o tipo da lã, o corpo, então vai dizer se é uma ovelha boa ou uma ovelha ruim. O peixe, mesma coisa. O peixe, ele tem as suas qualidades, conforme a sua estampa, o desenho da sua estampa, o acabamento, a intensidade de cor. Também tem várias linhagens, por exemplo, essa amarela, ela é o mogon, ela é uma nishigoya ogon, por conta da coloração. Ela não é uma carpa de estampa, mas ela é uma carpa de cor única. Então ela é o mogon por conta da coloração amarela, o jeito da cor, tá? Por exemplo, essa aqui é o mogon, mas tem carpa amarela que não é ogon. Então é por conta realmente da intensidade da cor. Existem as hariwaki doitsu, que são de couro, né? Que é carpa amarela e branca, de couro, doitsu. Ryutsuri, ela é uma carpa laranja com preto, porém ela é uma ryutsuri por conta da estampa ser dessa maneira aqui, tá? Ó, essa aqui é uma laranja e preto, só que ela não é uma ryutsuri. Então é por conta da definição da estampa, do jeito da estampa, do contorno, se o contorno é bem certinho, se é uma estampa bem distribuída no corpo, né? Vamos pegar aqui, ó. Isso aqui é filha de corraco. Porém, ela só tem vermelho na parte da frente do corpo. Já essa daqui, ela é uma corraco também, mas ela tem uma distribuição melhor, ó. Ela tem cor na cauda e na parte da frente da cabeça. Então, já tem uma distribuição de estampa melhor, o acabamento, o contorno ao redor é melhor. Essa aqui é uma Jinmatsuba, é uma carpa que tem Jinmatsuba doitsu, né, de couro, só tem escama no dorso, nas costas. Então cada peixe tem sua linhagem, né, e qualifica a qualidade conforme a distribuição de estampa, cor e tudo mais. Assim como existe corraco de altíssima qualidade, existe corraco de baixa qualidade. Vai conforme realmente a definição. Espero que tenha respondido a dúvida. Tá bem pouca água aqui do tanque, vamos ter que secar logo. Tô largando aqui no tanque 7 as carpa capim. Tá com pouca água ainda, então tem que entrar dentro. Eu tenho bastante carpa capim disponível agora, pessoal. Então, linda, linda, extremamente linda. Esse aqui é o tamanho menor delas. Eu tenho carpa um pouquinho maior, em torno de 10 a 12 centímetros também. Esse lote tá medindo a faixa de 8 centímetros e eu tenho um lote maior. Pra quem quiser um peixinho um pouquinho mais maior, né? Maiorzinho, que já come vegetação. Aquele outro lotezinho é interessante. Mais um minutinho, finaliza a seleção. Resta só essas aqui. Então ficou 12, 16 centímetros. E aqui na bacia, as carpa koi. Vou largar vocês ali para apreciarem um pouquinho. Nicole! Cadê tu, Nicole? Xereta velha. Vamos dar uma olhadinha nas belezas aqui. Pensa nas carpas lindas.
pega melhor do lado de cá. Aí, ó. Agora eu vou tirar a foto do lote. Gente, tá um vento que tá louco. Ó, vou ir separando aqui. Vou colocar aí umas 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, vou botar 15. Eu vou tirar a foto do lote e disponíveis. Pois tem mais essas aí. Tem algumas que eu vou largar na açude pra crescer. Aqui no balde. Vocês viram que eu larguei já algumas aqui no 10, né? Completar hoje com mais algumas. Meu Deus, que ventania, olha a tela. Está terrível de vento. E sabe uma coisa ruim? Marca muita chuva para a semana que vem. Inicia domingo. Então, sob alerta novamente. Rio Grande do Sul vai passar por mais uma chuva pesada aí. Então tem que ficar de alerta de novo. É pra iniciar domingo. Dá uma olhada, ó. A beleza. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 8, 9, 40, 41, 42, 53, 54, 45, 46, 47, 48, 49, 55, 55, a princípio. Se eu não errei na contagem, 55. Já diminui um pouco a entrada de água, agora vai enchendo aos pouquinhos o açude. Esta lida de seleção finalizada. Tem lote novo disponível, chama no WhatsApp comercial que a mãe manda as fotos para vocês. Agora vamos mostrar que eles já chamaram. Agora pela parte da tarde nós estamos fazendo uma entrega, tanto peixe ornamental quanto os de corte. Estamos aqui, ó, algumas caixas aqui prontas. Embalagem. A mãe aí selecionando os pedidos pra mim contar. Então, ó, aqui tem piau, tem carpa capim, as três de lá, colorida, piau, cabeça grande. Os de lá são quatro de carpa colorida.
Agora eu vou pegar daqui do tanque as koi. Selecionar as koi pra enviar também. Daí o Ev tá embalando. Já coloca a dupla e vai na caixa. É, colocaram eu pra levar os peixes hoje. Normalmente quem leva é o pai ou o Ev. Hoje vai ser eu. Ó, o pessoal tá trabalhando ali colocando o telhado, a parte de cima. Tá virando um galpão já. Colocaram a porta, parte de cima do lado de cá. Agora estão colocando do lado de lá. Aí depois disso vamos começar a fazer as pinturas e tudo. Os retoques que tiver que fazer. Então, lidando. Não sei se vocês vão conseguir terminar hoje. Ah, tá ficando legal. Isso aí era pra nós ter feito há tempo e tempo, mas daí a gente vai adiando, agora chegou a hora. Não, vamos fazer de uma vez, porque é bem a nossa frente ali, e abandonado fica feio. Então vamos fazer de uma vez. Deixa eu ver se não vem carro aqui, ó. Que tal? Trabalhando um pouquinho, ó. Eu precisava de uma mão, hein. É? Vai ter que ver com o Ev lá, eu vou levar os peixes. Não. Ó, só pra vocês saberem, esse aqui que quebrou, ó. Onde é que vai ir? Levar os peixes? Tem ninguém pra levar, vai eu mesmo. Só tem tu, vai tu mesmo. Capricha, viu? Não quero gambiarra aí. Na minha cerca. Estabilidade da casa. Ai, ai. Vambora. Pra quem não sabe, a piscicultura fica a 12 km da cidade. São 12 km de estrada de chão. Então dá aí 10, 15 minutinhos. A gente já chega na cidade, daí nós chegamos em Nametoque. Daí passa pela perimetral do lado de fora e vai à cidade de Carazinho pra despachar os peixes. Então dá 12 km da cidade, mas Nametoque Carazinho, se não me engano, dá 18. Então some aí. Dá uns quilômetrozinho. Ainda que a estrada agora tá boa, eles patrolaram. Tá bem boa. Bem boa de andar. Aqui na nossa região é assim, ó. É tudo plano. Alguns lugares, uma baixadinha ou outra, mas no geral é plano. É muita lavoura que se tem por aqui. O solo é muito bom, tem bastante argila. É um solo muito bom de planta, o terreno também já ajuda, né? Não tem muita ladeira. Então, pros lados de cá, o que mais tem é lavoura. Eu já disse em outro vídeo, a parte mais... com mais morro é ali em casa. Nós moramos bem na baixada. Onde é que é os açudes? Onde é que olhar? Lado esquerdo, direito é lavoura. Mais pra frente que lavoura também. Então, lá da piscicultura, 3 km aqui, nós chegamos na Vila de Arroio Bonito. Nós pertencemos à Vila de Arroio Bonito. E aí, tem, enfim, tem salão, tem a bodega ali de Arroio Bonito, assim como tem no Sabiá, que é ali pra baixo, né? Ó, ali já vai dar pra ver algumas casas da vila, ó. Lá sim, o galpão dos Ros. O salão aqui embaixo. Então 3 km já chega na vila. Todo mundo que vai aqui pra casa, que vem na cidade de Nametoque, passa por essa vila. Passa ou por fora ou passa por dentro dela. Dependendo, tem duas estradas paralelas que vem. Tu pode escolher a faixa que liga Nametoque a Colorado. Tu botar no Waze e vai vir por ela. Ou quem conhece vem, pode ir pela outra também. A faixa hoje é a melhor. A gente chama a faixa e a estrada velha. A faixa é pedra e a estrada velha é chão batido. Dia de chuva não dá pra ir. Ó, daí contorna o cemitério. Tem o cemitério aqui. Já tem a placa da piscicultura indicando onde é que é. Ali na frente tem outro. Então, normalmente quem vem
aqui na piscicultura visitar nós, vai vir por essa estrada aqui. E aí vai chegar aqui no entreposto da Cotrijal, tem essa placa aqui na frente, ó. Placa da piscicultura indicando pra onde tem que ir, a 3 km. Daí vai fazer esse contorno aqui no cemitério, à esquerda, 3 km tá lá. E aqui mais 9 km chega em linha reta. Essa estrada é reta, não tem curva, é reta. Só falta o asfalto. Só falta um asfaltinho aí, daí já... Mas isso, ó, do jeito que as coisas estão, a gente já pode dizer que é impossível ter. O pai conta que desde quando ele era criança, falam de fazer esse asfalto aqui. Há 3 anos atrás, veio dinheiro pra fazer o asfalto, não, agora tá tudo certo. Tudo certo, só fazer o asfalto. Se passaram 2 anos, aí mexeram os pauzinhos pra fazer, o dinheiro que tinha só dava pra metade do asfalto. E aí agora ninguém se fala mais nada disso. Então, infelizmente, a estrada de chão ainda. Que horáriozinho mais ruim de dirigir, gente. O sol fica batendo na cara. Esse ruim que é. Bem de manhã cedo e agora de tardinha. É horrível. O cara tem que cuidar bastante. Não enxerga muito pra frente. Aqui eu tô atrás dos prédios. Já tinha uns lugares ali que tu não enxergava nada. Tinha que ir com... Um dia dando zoom com os olhos. Carga feita, então vai para Candelária e Curitiba no dia de hoje. As da frente aqui é Candelária, as de trás Curitiba. Então feita a carga, agora é só despachar.